Vamos começar, porque tenho acho que a ainda mãe tu não Helena. conseguiste aceitar isso. A única coisa que tenho para dizer, não pensar antes de falar, e muitas das vezes as pessoas diziam que eu não dava opinião, eu dou a opinião quando acho que tenho que dar. Agora sinto mais à vontade para dar a opinião, é um facto. O pensar antes de falar, e estou farta de dizer aqui dentro de casa, é para a nossa vida, é uma conduta, tem que ser uma conduta para a vida toda, tal como respeitar toda a gente, porque não podemos dizer tudo o que queremos. Então há coisas que me apetece dizer, mas filtro. O meu filtro está cada vez menor, mas filtro, continuo a filtrar. E acho que é bastante importante que pensemos antes de falar. Há coisas que efetivamente não se dizem. E contra mim falo, porque eu sou uma pessoa extremamente normal e também já disse coisas que não deveria ter dito. Claro, toda a gente disse, acho que a única pessoa foi o Diogo S e o agora Diogo aqui, mais ou menos. Agora aqui, sim, mas Carla, não me compares com os outros. Com os outros. Não mas, me compares com os achas, outros. Tu achas que eu no meu estado normal penso que tu lá fora cada vez que vais ao limite agrides alguém ou bates alguém assim na rua? Não, porque tu nem sequer tens tempo para isso. Mas estamos todos mesmo não tens, eu não estou a casa dar diferente como da nossa. Assim, não estou. Ou são o que está frustrado e nós não estamos habituados. Um de cada vez para percebermos o ponto de vista claro, de cada um. Eu também não estou habituada a dar-me com pessoas assim. Sim, eu fui dos maiores exemplos que pensei antes de falar, porque eu era agredida a toda a hora ali, agredida verbalmente. E sabes o que é que eu dizia? Nada. Dizia duas ou três palavras e ia-me sentar. Dizia aquilo que eu achava que devia de dizer. E é isso que nós temos de levar para a nossa vida. Claro. Porque se cada vez que nos atacarem, nós dizemos tudo aquilo que pensamos, não vamos ter nada nem vamos chegar a lado nenhum. E é isso que eu estou farta de vos dizer. Que há coisas que não se dizem, há coisas que se pensam e que não se dizem. E contra mim falo, porque uma vez ou outra já disse coisas que não queria dizer. Sim. Estás a compreender? Não, ou que não deveria ter dito. Outra, disse coisas que queria dizer, mas que não devia ter dito. Estou assim ainda mais correta. Sim. Não foi, não di... A mim, a Teresa já me perguntou, foi de boca para fora? Não. Tu achas que eu também digo tudo aqui de boca para fora? Não. Tudo aquilo que eu digo não é de boca para fora. Eu digo porque é o cacho. Mas não deveria ter dito, sim, estou errada ao dizer isso. Sim. Estás a compreender? Ao dizer, porque são coisas que têm que ficar para mim. E tenho que pensar antes de as dizer. Eu quando as disse, disse-as, e disse-as de má fé. E tive mal, e assumo que tive mal. Mas o essencial daqui que temos que retirar é pensar antes de falar, porque eu estou a falar para ti porque estás de frente para mim, não é sim, essencialmente só para ti. É para toda a gente, nós temos que pensar na nossa vida antes de falar. É uma coisa completamente normal. É uma base, é tal como o respeito. Quando levamos uma mala de qualquer coisa, temos que levar uma mala de bons modos, de bons princípios. Estás a compreender? De uma boa conduta, de respeitar toda a gente, pensar antes de falar, tal como outras coisas. E aquilo que a minha opção relativamente a este ponto foi muitas vezes um ponto que eu disse nesta casa. Falei muitas vezes nisto, nesta casa, sempre que fui que me apontaram o dedo. Está atento? Se ninguém tem nada a acrescentar, podemos passar ao próximo ponto.